E aí, Ju, será que ficou suculento? Jesus. Ó, 3 horas de preparo que vale a pena, né? Pururuca, ossinho e suculência. Ó, o que que eu já deixei separado pra você. Ó. Um pouquinho de limãozinho. Esse eu vou provar, tá? Uhum. Ó, ó. Galera, se você já gostou do vídeo, já deixa o seu like, se inscreve no canal e compartilha aí com os amigos para eles também curtirem a ideia. Obrigada, beijo. Pessoal, uma dica para pururucá. Tá, tem várias, tem com cachaça. Com bicarbonato eu não gosto porque altera o sabor, tá? Eu já comi porchetta, torresmo, tá? Desidratado aí com bicarbonato, eu não gostei. Eu acho que altera muito o sabor da pururuca. Eu uso sempre o sal, tá? Tem gente que usa um pouquinho até com cachaça. Eu vou usar aqui a cama de sal, tá? Então eu tô temperando ela aí umas 8, 10 horas antes. Deixar na caminha de sal. E antes, qual que é a dica que eu dou pra vocês? Pegar um garfo que seja bem resistente, tá? Para você fazer bastante furos assim no couro, tá? Ou o garfo de churrasco, tudo bem? O garfo de churrasco também tem mais resistente. Você pode usar também a faquinha, tá? Eu tenho essa faquinha de desossa aqui, ela reta. Também para fazer vários furinhos bem... Ó, a faca é bem melhor. Agora se você não tem uma faquinha, né, com a ponta fininha, afiada como essa, tá? Com o garfo vai mais rápido, porque você tem bastante cerdas a mais aí para perfurar, né? Então aqui com a faquinha, ó, você vai fazendo bastante microfuros aí, bem de leve, não deixa a faquinha entrar muito não. Às vezes dá uma deslizadinha, um ou outro entra mais, né? Então tá aí, pessoal, ó, sal grosso normal, tá? Vamos fazer então uma caminha aqui no couro, tá? Pode colocar a cama de sal sem controlar muito a quantidade, tá? O restante da carne nós não vamos salgar não, tá? Só o couro. Senão vai ficar, pode ficar, passar um pouco aí, apesar de ser sal grosso. Passar um pouco do ponto do sal. Então tá lá, ó. Costelinha certinho em cima da cama de sal. Beleza? Amanhã a gente completa, ok? A questão aí do tempero. Que eu vou colocar só um pouquinho do mix de pimenta ralada na hora. E aí é só colocar na grelha e nós vamos ver se ela fica pronta em torno de uma hora e meia. Beleza? Aí, pessoal, depois de umas 12 horas na caminha de sal embalada na geladeira, vamos ver como ficou. Olha aí, ó, como o corinho foi desidratando com o sal. Agora eu vou usar esse mesmo sal aqui para passar um pouquinho na lateral, tá? Pode usar o próprio sal grosso da cana de sal. Olha aí, ó. Vou colocar aqui. Depois eu vou bater parte desse sal, tá? Pegar só o necessário. Vou colocar aqui. E agora vamos levar para a grelha, que lembrem-se que essa eu vou fazer na grelha, diferente da outra que eu fiz no espeto giratório. Olha o sal, como desidratou o corinho. Beleza? Aí, pessoal, grelha, 40, quase 50 centímetros do braseiro, parte mais alta da costelinha, essa traseira aqui pro fundo, tá?
que é onde vai pegar mais calor, tá? E aqui vamos deixar agora por uma hora cocinho para baixo. Vamos colocar aqui, ó, um toco de lenha de laranjeira. Na hora de acender o braseiro, eu já acendi o braseiro com um toquinho desse aqui, ó, de lenha de aroeira, tá? E agora eu vou colocar para defumar um toco, tá, de laranjeira. Beleza? Aí, pessoal, depois de uma horinha, cocinho para baixo. Olha como que tá. Agora nós vamos virar ela. Tá? Vai parar, hein? Dá um jeito de segurar ela com a pinça aqui. Vamos apoiar aqui, ó. Isso. Põe o ossinho ali na lateral. Agora deixar 20 minutos de cada lado. Beleza? Aí, pessoal, 20 minutinhos depois desse lado. Ó. Coisa linda, né? Agora vamos colocar o outro lado. Isso já vai parar, ó, que ela mudou de... Agora mais 20 minutinhos desse lado. Beleza? Aí, pessoal, ó. Já tá pronta a lateral, ó. Tá vendo? Olha que belezinha. E agora é hora de pururucar. Agora eu vou deixar a grelha para 15 centímetros da brasa, tá? E aí vocês vão ver como que eu vou pururucar. Agora é hora de muita atenção, que o braseiro tá forte. Ela vai dar aquela pururucada inicial e aí eu vou subir para terminar de pururucar no alto, tá? Agora é só ver estralar, ó. A marca da grelha. Eu vou ter que mudar um pouquinho de lugar, senão eu vou colocar num lugar só. Aí, pessoal, ficou pronta a nossa costelinha. Foram aí umas 2 horas de preparo. Vocês viram como que a gente pururucou. Beleza? Lembrando que eu só não fiz o xadrez nessa aqui, dividindo antes para assar, porque essa costelinha não era muito... não tinha muita gordura, não era muito gorda. Como ficou bem assadinho, ó. Top, né? Lá embaixo, cocinho. Do outro lado. Top, né? Tem que ter paciência. Vamos cortar pra ver? Só pra vocês verem como a costelinha fica suculenta. Por isso que eu faço ela junto, a costela completa, né? Olha isso. Olha aqui agora a costelinha. Pura suculência. Olha. Olha toda molhadinha com a gordura da panceta. Top, né? Agora aqui é só ir dividindo o ossinho. Fazer assim e servir pro pessoal. Olha essa costelinha como ficou. Conhecida no interior aí como costela caipira, né? São Paulo alguns chamam de costela completa. Olha que maravilha. Olha, vou mostrar pra vocês aí. Olha a gordura da panceta, como olha ela. Olha a suculência. Top, né? Maravilha, maravilha. Agora nós vamos pra pururuca, hein, gente? Olha a rainha, né, filha? Olha. Né? Olha isso, ó. E aí, vamos ver como é que ficou? Jesus. Ó. Isso aqui vai até pra você, ó. Mastiga aí. Puxa. Socorro. Vamos lá? Ó. Socorro. Olha. Pururuquim. Nossa. Olha isso aqui. Divide pra nós.
finalzinho agora, hein? Ó como ficou. Ó. Nossa senhora. Maravilhosa, né? Beleza, pessoal? Aprovado, Juju? Aprovadíssimo. Agora fica só a gente jogando aquele limãozinho. E agora é só servir. Top, né? Valeu, galera. Façam aí, hein?